Eu queria falar um pouquinho para vocês sobre o Leandro Vieira, sobre o livro dele, sobre Futura Administração, que acho que é uma coisa muito bacana, primeiro pela pessoa que escreveu. O Leandro, sem dúvida nenhuma, é um exemplo de empreendedor, porque ele fez Administradores, ele realmente foi totalmente fora da caixa, criou um modelo de negócio diferente, uma coisa que precisava o Brasil, e está levando aí várias pessoas a se comunicarem, trocar experiências e aprenderem coisas bacanas em administração com administradores. E acho que é um pouquinho disso que ele coloca aí dentro do livro. Acho que ele coloca essa experiência dele, essa vivência como empreendedor, como administrador, para ajudar jovens futuros administradores e administradores, futuros empreendedores a transformar sonhos em realidade, fazer com que mesmo que os sonhos não sejam deles, mas que ele ajude as pessoas que sonham a administrar esses sonhos e fazer a coisa funcionar. Acho que é uma leitura super válida e que sem dúvida nenhuma um bom investimento para o seu tempo. Espero que você goste do livro. Eu só gosto de indicar as coisas que realmente eu acho e acredito que podem valer a pena. Seu Futuro Administração, belo manual aí para quem quer conhecer um pouco mais da ciência da administração, entender os possíveis rumos, caminhos de quem a escolhe como profissão. Quisera eu, lá no passado, ter acesso a um material rico como esse que você escreveu. Não que eu acredite que talvez minha vida estaria melhor, mas certamente teria chegado aqui com muito mais segurança e tranquilidade das escolhas que fiz. Fica a recomendação do seu Futuro em Administração para todos aqueles que pensam em cursar administração, estão cursando ou aqueles que já concluíram o curso e estão querendo acertar um caminho mais inteligente, mais seguro, mais consistente para sua carreira, pondo em prática aquilo que essa ciência tão maravilhosa tem a oferecer para a sociedade.